Estamos a entrar na Igreja das Bem-Aventuranças. Vista do Lago Tiberíades a partir da Igreja das Bem-Aventuranças. Eu antes da leitura, eu vou fazer aqui uma introdução, que depois esta parte também vou colocá-la na televisão. E é para contextualizarem. Estamos aqui no Monte das Bem-Aventuranças, que é o local onde Jesus Cristo proferiu o Sermão da Montanha. Há quem diga que o Sermão da Montanha foi dito em várias situações diversas, em várias ocasiões distintas, e que depois o autor procurou colocá-las todas como se fosse num discurso. E há também quem pense que terá sido dito precisamente aqui, no Monte das Bem-Aventuranças. O local exato não se sabe, se é aqui, se é acolá, mas a ser assim
é aqui. Há dois relatos das bem-aventuranças. Um que é retratado por São Mateus e há outro que é retratado por São Lucas. A diferença está em que São Mateus diz felizes os pobres em espírito e São Lucas já diz, por exemplo, felizes vós os pobres porque vós é o reino dos céus. Portanto, há duas versões, duas formas diferentes. Então, nós iríamos então escutar a São Mateus, o capítulo 5, a partir do versículo 1, e diz assim, e nós acreditamos que terá acontecido assim, aqui, nesta zona, onde nos encontramos. Ao ver a multidão, Jesus subiu ao monte. Depois de se ter sentado, os discípulos aproximaram-se dele. Então tomou a palavra e começou a ensiná-los, dizendo: felizes os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Felizes os que choram, porque serão consolados. Felizes os mansos, porque possuirão a terra. Felizes os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Felizes os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Felizes os puros de coração, porque verão a Deus. Felizes os pacificadores, porque serão chamados filhos de Deus. Felizes os que sofrem perseguição por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Felizes sereis quando vos insultarem e perseguirem, e mentindo disserem todo o género de calúnias contra vós, por minha causa. Exultai e alegrai-vos, porque grande será a vossa recompensa no céu. Pois também assim perseguiram os profetas que vos precederam. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Nós já estamos num outro patamar e, portanto, não é só dizer que é assim porque é assim. Eu só vos chamo a atenção, sobretudo àqueles de vós que costumais participar na Eucaristia habitualmente e que me costumais ouvir. É assim: ao ver a multidão, Jesus subiu ao monte depois de se ter sentado. Reparem, para se falar de que Jesus se sentou, porque é que quer dizer que ele se sentou? É porque realmente a palavra sentar, na Bíblia, é alguém que tem autoridade para ensinar. É assim que fazem os professores. E Jesus também se senta na sua cadeira, na sua cátedra. Ele, depois de sentar, como quer dizer, aquilo que vai dizer a seguir é motivo de ensinamento, é motivo de aprendizagem. Porquê? Porque é dita por um mestre, que é Jesus Cristo. Subiu e, depois de ter subido ao monte, sentou-se. Atenção, agora vai falar o mestre. É o que quer dizer isto. Bem-aventurado dos povos. E reparem a lógica, reparem a doutrina revolucionária, como dizia o nosso Yuri, não sei onde é que ele para, se é que está aqui. Pronto, não interessa. Reparem a doutrina revolucionária. O mestre vai falar, porque ele está sentado, ele é rabi, ele é mestre, e a doutrina dele, a disciplina dele, a cadeira dele. Felizes aqueles que são pobres, felizes os que choram, felizes os humildes, contra toda a lógica. Contra toda a lógica. Vamos pedir ao Senhor aqui, neste monte, e até os passarinhos nos ajudam a imaginar melhor aquilo que poderia ser. Tivemos sorte em estar num tempo que estamos, num dia bonito como é, como este, e sem muita gente. Para nós, para quem vem, somos todos vós que vieste pela primeira vez, somos capazes de achar muita gente. Agora imaginem em julho, em agosto. Aquilo é filas para tudo. Filas para tudo. Está aqui o Nuno, que é testemunha, mas poucas vezes. Ouçam. Eu peço-vos que aproveitemos realmente este espaço, este templo. Isto é único. Isto é único. É que, deixa que eu vos diga assim,
se calhar o guia até podia não gostar muito de eu dizer isto. Foi aqui mesmo, e foi aqui mesmo. Ouçam, nós aqui, toda a terra é santa. Se não foi aqui, foi acolá, se não foi acolá, foi mais além, mas foi aqui, foi aqui. Foi aqui que este Jesus nos diz aquilo que nós nem sempre fazemos. Para que, de facto, este Deus nos ajude a perdoar, a ser humildes, a ser pequenos, a ser tolerantes. E hoje, ser tolerantes num grupo é tão complicado, porque sabem como é? Cada um tem as suas coisinhas, cada um pagou o bilhete e acha-se com todo o direito, no sentido de, não, eu paguei, só que se tivéssemos pago o bilhete e tivéssemos vindo sozinhos, não era a mesma coisa, e vocês sabem disso. Não era nada disto. De maneira nenhuma. Ficámos desiludidíssimos. Olha, tive a Terra Santa, ah, sim, viste isto? Não. Viste aquilo? Não. E porquê é que é assim? Porquê é que é assado? Por isso nós também temos alguns direitos, mas também temos muitos deveres. Porque estão aqui pessoas completamente diferentes, cada um é como é, temos uma impressão digital única, única. E, portanto, também temos que nos tolerar e respeitar uns aos outros. Agora sim, pedia que nos levantássemos, está bem? E iríamos pedir ao Senhor que nos ajudasse nesta caminhada, porque é uma caminhada e implica, de facto, este sacrifício de nos aturarmos mutuamente. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E foi assim, aqui no monte, no sermão, no monte onde Jesus Cristo terá proferido o Sermão da Montanha, que o grupo proveniente da paróquia de Trabaçô, de Ós da Ribeira, de Espinhel e de Águeda, alguns deles, estão aqui a reviver e a recordar e a tentar perspectivar um pouquinho como é que terá sido. Foi a reportagem possível aqui no Monte das Bem-Aventuranças para o meu canal.